Aqui do dia em Nova York, estamos aqui com a rapaziada aqui, ó. Rapaziada brava demais. E a gente vai pra onde? Tudo bem? Tudo bem? Muito bom. E agora a gente vai lá assistir os Power Play jogar. É, hoje é dia de dupla, né? Dia de dupla, eu quero ver amanhã só. Nossa. Sabe que amanhã o bagulho é louco. Ixi, é ninja que puto brigando um contra o outro. Ferrou. Então bora pra lá, agora a gente vai pegar o metrozão, tô sabendo. Galera, tô aqui com os inscritos aqui de São Paulo, encontraram aqui em Nova York. Vai também, joga, marcando presença em Nova York. É nóis, rapaziada tá aqui em peso aí, ó. E o paizão também tá junto aí. Valeu. É nóis, direto de São Paulo, encontramos em Nova York. É top. Valeu, rapaziada. Valeu. Olha o Portuga caindo no metrô. Se liga. A sorte dele é que no metrô. De vez em quando dá uns trancos forte. Vai cair. Não caiu. Deixa na curva. Eu tô empurrando aí. Galera, começamos aqui o quinto dia, mano, em Nova York. Quinto dia já. Rapaziada brava demais aqui. Pegando o metrozinho. E aí? Olha lá. Quase cai. Daqui a pouco o Portuga vai cair. Então por isso é você já deixar seu like. Merece muito like. Tem equilíbrio. Olha lá. E vamos se inscrever no canal aí, que esse dia ainda muito bom. Mundial de Fortnite em dupla. Tá, hoje vai rolar muitos jogos, a gente vai torcer da hora pro Brasil. O que vocês acham que leva? De verdade, o que vocês acham que leva? Brasil, quê? Né? Brasil? O quê? Quem vocês estão torcendo no dupla? Quer ganhar? O pessoal tá falando muito do Top Kurtz. Os caras falaram que ele é muito bom. Tem a chance grande de ganhar. Kurtz. Mas é BR? É BR. É verdade, falar. O menininho tem 14 anos. É. Eu, como já não tenho mais meus 14, tô com 18, não tô mais jogando. 18 onde? 18 cada perna. Bora. Que agora o Portuga vai cair, galera, é a hora. Se liga. É agora que vai parar? Se frear, o Portuga vai pro chão. Não. O Robert tá surfando aqui, ó. A câmera vai junto, se liga. É agora. Vai cair. Ah, tá muito bonzinho esse metrô, velho, na moral. Tá muito bonzinho esse metrô. Na moral, eu caio quase segurando, velho. Isso é louco. Ó, o tranquinho agora de volta, pá. Opa! Experiente. Hey, Robert Downey Jr. Yeah? É, fala. I am. Robert Downey Jr. I am. You Iron Man? Are you? Iron Man. Are you? Olha a escolha do coffee, galera. Quem quiser, ele tá se escondendo. Are you, man? I am Iron Man. É? Ok. Ai, bora lá. Robert, say eu sou emo. Eu sou Robert. Sacanagem, pô. Estamos aqui com as skins do Fortnite, galera. As skins do Fortnite aí, ó. Hello, Brasil! Yeah, thank you. Yeah, we're good. I'm liking the beer. Thank you very much. Yeah, come on. Thank you, Gino. Yeah. Hello, Brazil. Thank you. Galera, a gente entrou aqui num camarote. Eu não sei se é pra gente, tá? Ninguém falou, a gente abriu a porta e entrou aqui no camarote. Eu e o gringo, a gente não tá se entendendo nada porque eu não falo inglês. Mas tem tudo, olha aqui, mano, comida à vontade. Aí você abre aqui, ó. Olha aqui, mano, olha aqui, sushi, mano. Tem sushi à vontade, velho. Ei, gringo. Muito bom, olha, velho. E aí, se liga aqui, ó. Poltrona pra sentar e aqui, ó. Olha onde que a gente sai, mano. A gente sai do lado dos caras da FaZe. Olha o FaZe. Hey, how are you? We aren't supposed to be in this one, I think. Galera, onde a gente tá? Do lado dos caras. Nós estamos no VIP, mano. Aí, mano, a gente tá no camarote VIP. Do lado da galera, dos donos da FaZe estão aqui. E, tipo, a gente entra sem querer, tá ligado? Ó, a ideia do gringo. Ah, galera, a gente mostrou o crachá, ninguém falou nada. Entramos, já era. Olha só. É... Call Edu, liga pro Edu. Olha isso, mano. Olha isso, mano. E ali, ó, na FaZe. Hello!
Olha que massa, velho. A gente tá aqui de boa. Cara, a gente foi entrando, mostrando o crachá, né, que eu não posso mostrar aqui no vídeo, mas fomos entrando e a mulher deixou de boa, falou assim, ó, pode entrar aqui. A gente entrou no camarote de 240, tá vago, comida entrou eu e o gringo aqui. Meu Deus, tem frango, cara, tem sushi, tem, claro, eu não bebo, mas tem Jack Daniels, tem bebida, aqui ó, tem coca, tem Heineken, tudo à vontade, mano. Tem tipo, essa parada que nem sei o nome aqui, ó, sei lá como que é o nome disso aqui, macarrão, cara, ó. Panqueca. O gringo já ficou louco já, ó. What the heck, bro? How are we here? Yeah! E a gente veio parar aqui, mano. Camarote, mano. Tipo, tá ligado? A parada mais top que existe, velho. E aí aqui, ó. Os vidros são a prova de som. E aqui a gente assiste o estádio inteiro, ó. Assiste o estádio inteiro. Vê todo mundo. E aqui fica só os camarotes, ó. Só a galera do camarote. E aqui do lado da gente ali, ó. Tirando esse camarote, o outro. É o camarote da FaZe Clan. Então tem uma galera... uma galera da pesada ali, sacou? Muito da hora mesmo, velho. E eu como tenho déficit de atenção e hiperatividade... oh, foquei. E eu como tenho déficit de atenção e hiperatividade, eu não consigo ficar parado, então eu tô filmando. A única coisa que eu não consigo fazer é prestar atenção no jogo, mano. Porque é muita informação. Todos os players têm tela, vida, rilando. É muita informação, uma loucura, velho. Aqui, se você quiser assistir aqui dentro, sentar aqui e comer, muito barulho lá fora, você vem aqui, os vidros é prova de som. Sensacional, rapaziada. Sensacional. Aqui tem as mochilas também que é presente, as pochetes. E só mostrei o crachá, a galera deixou a gente entrar. Animal mesmo, velho, top demais. Cê é louco, vamos comer, vamos aproveitar. Que isso aqui, rapaz, não é todo dia. O primeiro mundial de camarote. Meu Deus do céu. Mano, acabou de vir um cara e perguntar o que, que a gente tava fazendo nesse camarote. Aí o gringo falou com ele e ele disse, tá bom. Então tá bom, o camarote é nosso. Vai Brasil. Vai Knicks, PFCzinho. Vai, Wichei, vai Gustavox, vai rapaziada. Olha que massa, ele se curando, mano. Aparece na tela dele, velho, olha que top. Vai rapaziada, manda ver, tamo na torcida. Uou! Uou! Caraca, mano. Muito louco, a galera gritando, arrepia tudo, velho. Nem sei quem ganhou, mano, mas ó. Caraca, mano. Tá brava a competição, é muita gente boa, velho. Savage. Ben Fish. Galera brava, hein? Galera brava demais, hein? Galera, muito louco aqui é que os gringos estão vindo pra tirar foto comigo, velho. Não esse, tá? Esse aqui já tá comigo. Mas os outros pequenininhos, que eles me viram no Pro AM ontem. E aí eles estão vindo pra autografar controle, camisa. Aí fui autografar um controle agora, tá do lado do nome do tipo. E aí eles foram pra tirar foto porque eu apareci no Pro AM ontem. Da hora, né, mano? Show, obrigado pelo carinho aí. Nova York! Opa! Muito bom, muito bom. Ok, thank you. Thank you very much. Yeah. Oh, ok. Tipo? Bahia! 2000 years
later. Galera, acabou o dia de duplas do Mundial. É isso aí, agora estamos indo pra casa. O Eminem vai cantar pra gente aqui. O Pepsizinho tá aqui também. É nóis. A rapaziada tá tudo aí, tá de boa. E é isso, mano. E amanhã talvez eu venha no sol, não sei. Não sei, tô em dúvida. Joga ou não joga? Joga! Conte. Joga ou não joga? Joga ou não joga? Joga! Joga ou não joga? Tô light, pô, dietinha aqui, ó. Nossa. Joga ou não joga? Não, não joga. Escreve no interior. Ó, a Tim aqui, mano. Fala aí, Tim. Você vai pagar o churrasco pra nós, né? Você ganhou o criativo lá. 50 mil dólares. Vai levar hoje para jantar onde? Conta aí. Onde que é? Não, conheço aqui no Nova York, mano. Conta aí, Flix. É no Hard? Como? Cheesecake Factory. É, vamos lá. É a fábrica do cheesecake. Fechado. Pronto. Pagou? Tá, bora. Pagada. Eita, nós vieram aqui. Os caras tirando aqui, ó. X1 de Clash Royale no busão. É pra acabar, né? Quem perder, do busão do Fortnite. Não. Não, ainda bem. Olha lá. Eu vou deixar na estrada. Aí, ó. Toma. Pô, aqui, ó. Fortnite na cabeça. Os caras me jogando pra jogar. Ó, e aqui tá um dos campeões aqui do Clash Royale aqui, ó. Com ele ninguém quer jogar, né? Com ele ninguém quer. Agora, aí, Edu, vamos tirar um X1. Aí os caras vão, né? Olha os caras concentrados. Olha a mente funcionando ali, ó. Sendo fumacinha ali, ó. Pegando fogo na cabezinha. Eita, nós. Ai, mano. Eu já saquei que deck é. Deck lento. É deck rápido. Olha lá, olha lá. Olha lá. Caraca, os bagulho. Os caras é tipo Yu-Gi-Oh! Aqui, mano. Deve ter aqui. É. Agora deve ter. E aí, galera. Boa noite. Eu esqueci de trazer minha câmera, então filmando pelo celular. Então a gente vem na Times Square à noite. Oi. Maravilha, que é pra ser um shopping todo lindo. Ok. E a gente tá passeando aqui na Times Square à noite. A noite é muito mais bonito, velho. Caraca, é demais mesmo. Vou até mostrar pra vocês. Gosta do Homem-Aranha, né? Você gostou do Homem-Aranha, Sofia? Viu que legal? Ele tá aqui, o Homem-Aranha. Legal, né? Times Square tem até arara trabalhando, galera. Olha lá. Bora pro TikTok! Até arara trabalhando aqui, ó. Tira foto com a arara, coitadinha. Caraca, a noite a Times Square é muito mais cheia. Thank you. Hi, Brasil! Yeah! Eu não sei o que ele falou, mas eu falei yeah. Mas vamos aí, nós estamos aqui na Times Square. E, mano, é muito mais louco de noite, velho. Você é louco. Mano, é muito louco que eu apareci no Fortnite e, tipo assim, no Brasil é uma febre. Mas aqui, velho, é um absurdo. Na Times Square tem quadro do Fortnite. Tem propaganda do Fortnite. Fortnite é muito, muito famoso aqui. Tanto é que eu apareci no Brian. Mano, tipo, todo mundo me conhece por causa da barba azul. Todo mundo me conhece nos Estados Unidos. Tipo, a galera que é daqui, tá ligado? Galera que não é do Brasil, não é fã escrito só do Brasil. É muito massa, velho. Você é louco. Ai, o cachorro vai me morder, socorro. Ai. Ai, vai morder o pai. Socorro. Guarda lá. Guarda o cachorro, senão ele vai me morder. Galera, achei o carro aqui, ó, de volta pro futuro. Ele acabou de estacionar aqui na Times Square, olha que da hora. Olha que massa. Muito top, guys, muito top. Da hora mesmo.